Ana Isabel Silva, 26 anos, natural do Conselho de Santo Tirso, licenciada em Bioquímica e investigadora em Ciência da Saúde. É a primeira candidata da história do Bloco de Esquerda à Câmara Municipal de Santo Tirso. Bom dia, Ana Isabel. Bom dia, obrigada pelo convite. Agradecemos nós a disponibilidade para a entrevista. Para começarmos, quais são os objetivos para as eleições? Espera ser eleita vereadora? Bem, eu acho que já é uma vitória o Bloco de Esquerda pela primeira vez na sua história concorrer aqui em Santo Tirso, trazermos as nossas ideias, pormos os tircenses todos a discutir aquilo que querem para a cidade e também garantirmos que têm mais opções de escolha agora nestas próximas eleições. Eu fui uma das pessoas que em 2017 não tinha grande opção de escolha, não consegui votar no meu partido, mas finalmente agora conseguimos ter mais diversidade e eu acho que isso já é positivo. Obviamente um dos nossos grandes objetivos seria eleger uma vereadora para termos lugar no executivo, mas também eleger deputados municipais, eleger eleitos de freguesia, mas o voto é das pessoas e vamos esperar até dia 26 de setembro. É a primeira vez então que o Bloco de Esquerda disputa eleições autárquicas aqui em Santo Tirso. Uhum. E logo na primeira ocasião tem 6 candidaturas, Câmara, Assembleia Municipal e 4 juntas de freguesia. Foi muito difícil conseguir elaborar estas listas e o que podemos esperar do partido daqui a 4 anos? Não foi difícil, acho que as pessoas tinham muita vontade em trabalhar a política da sua freguesia, do seu concelho. Ainda não conseguimos a todas as freguesias, esperamos que daqui a 4 anos consigamos. Mas mais do que o que faremos daqui a 4 anos, é o que faremos durante estes próximos 4 anos. E o que vem agora do Bloco, esta política combativa e de ideias e de propostas, é exatamente aquilo que terão durante os próximos 4 anos, seja só com eleitos na Assembleia Municipal ou com eleitos, neste caso, uma vereadora no Executivo. E podem sempre contar com o Bloco para terem lá a sua voz nessas assembleias, nessas reuniões de Câmara e para realmente levarmos aquilo que são as nossas propostas, mas também fazermos o escrutínio que é necessário e que não tem havido há muito tempo em Santo Tirso e também levarmos a exigência daquilo que nós queremos e daquilo que os candidatos agora, que serão eleitos, prometem e que sabemos que daqui a 4 anos provavelmente vão prometer o mesmo sem nunca o fazer. E a presença do Bloco lá é a exigência para que o façam e para que consigamos melhorar Santo Tirso. Temos a Ana Isabel Silva, que inclusive uma revista nacional incluía num lote de candidatas à Câmara Jovens, o António Soares, também jovem, e os candidatos às juntas de freguesia também são bastante jovens, tirando o Paulo Oliveira, é menos jovem, é da minha geração, ainda assim, pode-se dizer que é jovem. O partido quer transmitir algum sinal ou o facto de serem jovens é fruto do acaso? Eu acho que há aqui duas coisas essenciais. A primeira é ser jovem significa que é um partido com futuro aqui na cidade, ao mesmo tempo que respeita todas as lutas do passado, as lutas de quem viveu e de quem trabalhou aqui, respeitando tudo, toda a nossa história, mas é um sinal de esperança para o futuro. Mas também ser jovem não chega. No caso do Bloco de Esquerda, sermos jovens, sermos novos, significa que trazemos novas ideias e que este sistema que vivemos agora, que nós percebemos que não nos funciona. Muitas vezes o atual executivo, agora nas eleições, diz que eles é que devem ser eleitos porque têm a experiência necessária. E eu pergunto, se esta experiência não nos serviu durante todos estes anos, agora que estamos a passar por um momento de crise social, económica e que precisamos de inovar as nossas cidades, também não nos vai servir. Nós precisamos de pessoas com novas ideias, que tragam inovação para a cidade, que tirem as ideias do passado, como existe novas ideias de urbanismo, novas maneiras de pensarmos a nossa cidade, até devido à pandemia, com estes locais verdes, estratégias como, por exemplo, o zonamento, pôr as coisas muito distantes umas das outras, que já não serve para a nossa vida atual. E, portanto, é mesmo importante alguém trazer estas ideias novas, esta nova garra para fazer a oposição. E isso, para mim, é que é ser jovem. Ser jovem com as ideias do passado, com defender um sistema que já não nos serve, isso, para mim, não é trazer inovação e acho que esta equipa traz essa inovação necessária para Santo Tirso. Imaginando que não consegue ser eleita para um cargo de vereação e que os restantes candidatos não conseguem votos suficientes para serem eleitos também, a equipa e os seus membros vão continuar a desenvolver o trabalho como têm feito desde o ano passado ou poderá haver alguma desmobilização?
Não, acho que não vai haver desmobilização nenhuma. Acho que as pessoas já conhecem o suficiente da nossa equipa para perceber que nos próximos 4 anos vamos continuar a levar as nossas propostas e a fazer este escrutínio, independentemente dos eleitos que tenhamos, e, portanto, acho que as pessoas já conhecem o Bloco suficientemente para perceberem que vamos continuar com esta exigência. Falando agora de Santo Tirso, e esta é uma pergunta que tenho feito a vários candidatos, como vê o desenvolvimento do concelho no geral e da cidade em particular, tendo como ponto de comparação as cidades e concelhos mais perto, Famalicão, Trofa, Maia, ou comparando com a zona metropolitana do Porto? Sim, eu acho que o Executivo e toda a política ticense tem passado uma mensagem de que está tudo bem. E não está. Começando pelo emprego, por exemplo, nós em Santo Tirso temos mais de 300 desempregados que têm formação superior. E por isso não é uma questão só de falta de formação, é uma falta de emprego qualificado que temos na nossa cidade. Vamos falar disso mais à frente, mas o preço da água, o preço do tratamento de resíduos faz com que afasta as pessoas da nossa cidade. E nós vimos nos últimos censos que a média nacional de perda de população foi de 2%. Em Santo Tirso foi de 6% e temos freguesias que chegam aos 7%, 8%. E, portanto, porque é que estamos a perder esta população? Não é só porque Portugal está a perder população no geral, porque nós vemos esses concelhos vizinhos, praticamente não perderam população ou até ganharam. E, portanto, Santo Tirso tem que olhar para a sua cidade, olhar para os números, porque muitas vezes ignoramos o que os factos nos dizem, e perceber o que é que está a correr mal e não continuarmos a fingir que está tudo bem. Transportes, habitação, desporto e ambiente são algumas das causas que defende, ou das áreas de intervenção, por assim dizer. Pode aprofundar melhor cada uma delas, mas de forma sucinta, se conseguir. Sim, começando pela habitação, que é uma das nossas grandes prioridades. A habitação é o nosso primeiro direito. Sem habitação que seja condigna, as pessoas não conseguem fazer a sua vida. E a verdade é que é muito caro comprar em Santo Tirso, não é? E arrendar é praticamente impossível. Ou temos preços muito elevados, ou então nem temos qualquer oferta. E, portanto, a proposta do Bloco de Esquerda é que haja um investimento em habitação pública, que não é a formação de bairros sociais, guetizados, é uma habitação pública. E parece uma proposta muito descabida, mas quando nós vamos olhar para capitais europeias, para outras cidades da Europa, nós vemos que eles têm praticamente 40% a 60% de habitação pública. O resto é privado, mas 40% a 60% é público. E em Portugal nós falamos de 2% de habitação pública, não faz qualquer sentido. E temos um mercado muito virado para aquilo que é a compra de habitação. E arrendamento temos muito pouco. E sabemos que agora os jovens e as novas famílias, com a sua precariedade no emprego, só conseguem arrendar uma casa. Portanto, temos que garantir que em Santo Tirso temos casas para arrendar. E a Câmara Municipal vai dizer que não tem nada a ver com isso. E tem. Porque foram já passadas muitas leis no Governo, na Assembleia da República, com financiamento, e, por exemplo, há 28 mil casas que a Câmara Municipal pode neste momento construir que o Estado vai financiar a 100%. E, portanto, a Câmara Municipal não investe na habitação porque não quer, porque há linhas e há financiamento para isso. E é essencial se nós queremos manter cá a população. Depois, os transportes. Nós temos muito pouca oferta de transportes. E eu vejo muitos candidatos a falarem disso. E que a Câmara tem que garantir mais transportes, mais horários, mas ninguém fala de uma coisa muito essencial, que é a Câmara concessionou mais uma vez esse serviço de transporte e, portanto, estamos sujeitos àquilo que são as leis do privado. E, portanto, o Bloco de Esquerda quer uma coisa muito simples, que a Câmara Municipal, ela própria, gira os transportes municipais, que garanta alargamento de horários, e de frotas, e não tem razão para que isso não aconteça. Por exemplo, em Guimarães, que é o Partido Socialista, eles não concessionaram o serviço, e bem, por exemplo, na pandemia, os transportes concessionados decidiram praticamente não ter, não fazer o seu serviço, e depois, quando o confinamento mais agressivo passou, as pessoas precisavam desses serviços, desses transportes, para irem para o trabalho e para retomarem a sua vida. E esses transportes não responderam. E o que a Câmara Municipal teve de fazer foi um investimento, foi pagar a esses transportes concessionados, a essas empresas, 100 mil euros, para que eles garantissem serviços mínimos, serviços básicos. E, portanto, estamos sempre a pagar e nunca estamos a mandar, nunca estamos a decidir aquilo que queremos para os tircenses. E, portanto, nós defendemos que os transportes devem ser públicos, devem ser geridos pela Câmara,
e em conjunto com a população fazer novas frotas, novos horários, por duas questões essenciais. Primeira, porque é boa para o ambiente, e se nós queremos levar as alterações climáticas a sério, temos que investir nos transportes. Aliás, em Santo Tirso é dos concelhos que mais usa o automóvel como meio de transporte. 75% das deslocações em Santo Tirso são feitas por automóvel, o que é um gasto enorme para as famílias. Mais de 40% da população em Santo Tirso gasta mais de 100 euros por mês em combustível. E, portanto, isto é um encargo enorme para as famílias. E precisamos de garantir que existe este investimento no transporte, porque é bom para o ambiente e porque também não pode haver tircenses de primeira que têm alguns transportes aqui no centro da cidade e tircenses de segunda que escolhem viver nas freguesias mais afastadas e não têm esse transporte. E para além desse investimento nos transportes e que a Câmara consiga ela própria gerir esses transportes, o transporte para as escolas, por exemplo, e para os centros de saúde deve ser gratuito e deve ser garantido a todos os estudantes e para toda a gente que use esses centros de saúde. O ambiente tem que ser uma das nossas grandes prioridades e muitas vezes pensa-se que as autarquias não têm nada a ver com o combate às alterações climáticas, isso é muito do governo ou da União Europeia. Mas a verdade é que nós vamos perder ou ganhar o combate às alterações climáticas pelas autarquias, porque se as autarquias não implementarem aquilo que vem da União Europeia ou do governo, não vamos conseguir fazer frente a esta ameaça que são as alterações climáticas. E nós vemos que este executivo continua a fazer, por exemplo, zonas industriais em sítios onde a Agência Portuguesa do Ambiente dá um parecer desfavorável. E, portanto, isto não pode acontecer. Eu sei que o executivo nos acusou, o Bloco de Esquerda, de não querer emprego, e já podemos falar do emprego, e isso não é verdade. Durante muitos anos, venderam-nos a ideia de que para termos emprego e investimento precisávamos de abdicar do respeito pelo meio ambiente, e não tem de ser assim. Podemos ter exatamente essas duas coisas. E se calhar agora falando um bocadinho sobre o emprego, nós precisamos de trazer emprego qualificado para Santo Tirso e precisamos, obviamente, manter as empresas que cá estão para garantirmos esse emprego. Mas não é a qualquer custo e, por isso, as taxas municipais, por exemplo, a derrama, que pode ir ao máximo, pode ser diminuída ou pode ter isenção, tem que acontecer, essa isenção da derrama ou uma diminuição da derrama, tem de acontecer consoante aquilo que é a empresa, se é ou não poluente, se respeita ou não o código do trabalho, porque as empresas não são todas iguais. E se nós queremos trazer aqui para Santo Tirso empresas que respeitem o código de trabalho, que tratem bem os seus trabalhadores e que não sejam poluentes, temos que fazer esta distinção. E também em relação ao emprego, a Câmara Municipal tem decidido concessionar a maior parte dos seus serviços. E um dos casos flagrantes são as cozinheiras das escolas. Ainda sou do tempo em que eram contratadas pelas escolas e neste momento as câmaras municipais têm esse papel e a Câmara Municipal decidiu delegar essa tarefa a uma empresa. E uma empresa que não cumpre de modo algum aquilo que é o Código de Trabalho, aquilo que é a contratação coletiva, aquilo que é o tratamento de maneira respeituosa dessas trabalhadoras. E a Câmara Municipal não tem tido a coragem de negociar com essa empresa ou de acabar com esse contrato. E passou agora na Assembleia da República uma lei que permite às câmaras municipais fazerem apenas essa concessão ou decidirem a que empresa é que fazem essas concessões de serviço se essas empresas respeitarem a contratação coletiva e o Código do Trabalho. E, portanto, a Câmara Municipal só não fará isso nos próximos tempos se não quiser. O que nós dizemos é que podemos concessionar esses serviços, mas temos que garantir que as empresas que fazem depois esses serviços respeitam o Código do Trabalho e respeitam a contratação coletiva. Falta falar do desporto. Sim, uma das nossas prioridades é o desporto, mas o desporto de formação, como desenvolvimento integral dos indivíduos. A Câmara Municipal só pode apoiar o desporto de formação e bem, e portanto pode e deve apoiar esse desporto, que não, para não ser só o desporto de espetáculo, não é muito fácil como Presidente de Câmara ir quando os grandes campeões têm as suas vitórias ou a grandes festas, mas a verdade é que é preciso apoiar esse desporto de formação, os técnicos e as associações que fazem esse trabalho todos os dias e que muitas vezes não é reconhecido. E portanto defendemos uma formação contínua
dos técnicos e dos técnicos dessas associações, dos pais, e a Câmara Municipal seja uma, possa ela própria fazer essa promoção do desporto, em conjunto com essas associações, naquilo que é o desporto de formação, mas também o desporto ao longo de toda a vida. O desporto sénior, o desporto para, para pessoas em, na vida adulta, a Câmara Municipal não se pode desresponsabilizar disso, porque um investimento no desporto é um investimento em saúde, que depois, mais tarde, obviamente, nos irá compensar. Que outras propostas gostaria de destacar? Eu gostava de destacar mais duas propostas. A primeira é a transparência. Nós vamos lutar muito nos próximos anos por essa transparência. E se há coisa que a Câmara Municipal não se tem batido é pela transparência. A Assembleia Municipal aprovou, por exemplo, a Estratégia Local de Habitação já há algum tempo na Assembleia Municipal, e quando o Bloco de Esquerda pediu o documento para isso, disseram-nos que não estava disponível, quando a lei diz que qualquer documento aprovado em Assembleia Municipal tem de estar disponível ao público. Quando dissemos isso, a Câmara voltou um bocadinho atrás, mas agora diz que temos de pagar uma taxa para termos acesso ao documento. Isto é completamente inaceitável em democracia. O que nós defendemos é que todos os eleitos, para essa transparência, é que todos os eleitos à Câmara, à Assembleia Municipal, façam a declaração dos seus rendimentos, e também que todos os documentos aprovados em Câmara e Assembleia Municipal sejam disponibilizados 5 dias úteis após a sua aprovação, e que essa disponibilização seja acessível a toda a gente. Nós muitas vezes ouvimos falar de corrupção e de que temos de ser mais transparentes por muitos candidatos, mas a verdade é que depois propostas concretas não apresentam. E outras das nossas propostas é, por exemplo, na Assembleia Municipal não tem qualquer sentido que não haja uma transmissão online daquilo que são as assembleias. Das assembleias e das reuniões de Câmara. Deve ser transmitido. E, por exemplo, agora para alguém do público falar na Assembleia Municipal tem que esperar até ao fim, se quiser dizer alguma coisa ao Presidente de Câmara ou aos deputados municipais. Isto não tem qualquer sentido, porque muitas vezes as Assembleias Municipais acabam muito tarde e as pessoas acabam por desistir. As pessoas devem falar no início da Assembleia Municipal, serem ouvidas e depois os eleitos continuarem com a sua reunião. Mas o caso das reuniões de Câmara ainda é mais flagrante. Acontecem às quintas-feiras, de 15 em 15 dias, só uma vez por mês é que são abertas ao público, não tem qualquer sentido. E acontecem quintas-feiras, às 3 da tarde. Qualquer pessoa que trabalhe, que tenha um emprego, não consegue assistir. E por isso, se querem que as pessoas se interessem e que vão a essas reuniões e que assistam e que falem e que digam os seus problemas, tem que acontecer a uma hora em que as pessoas possam, depois de sair do seu trabalho, estar presentes. E é por isso que nos vamos bater. E só mais uma proposta. Nós temos perdido muita gente em Santo Tirso e temos que perceber porquê. E uma das razões, e eu acho que há 3 eixos fundamentais para as pessoas continuarem numa cidade. Primeiro, a habitação, que já falamos. A segunda é o emprego digno e emprego qualificado. E a terceira é a igualdade. A igualdade tem a ver com o respeito que temos pelo outro, as formações que fazemos para que as novas gerações tenham este respeito. A combatermos a violência de género, a violência doméstica, garantirmos que a comunidade LGBT tem espaços seguros em Santo Tirso, que Santo Tirso é um espaço seguro para isso. Porque as novas gerações não vêm para uma cidade que não tenha esse respeito pelo outro e que não leve a igualdade a sério. E nós vemos em muitas cidades que um dos fatores de perda de população é exatamente esse, é as pessoas não se sentirem bem. Esse respeito pela diversidade é fundamental e é uma coisa que vamos levar muito a sério. E relembro que desde 2013 que a Câmara Municipal já devia ter apresentado um plano municipal da igualdade. Igualdade no combate à violência doméstica, a igualdade entre género, e ainda não o fez. E há financiamento da Secretaria de Estado da Igualdade para isso. E portanto não se percebe porque é que não o faz. E há uma autarquia que leva a igualdade a sério, como deve ser Santo Tirso. Tem 80 mil, quase 80 mil habitantes, tem de levar a igualdade a sério. Somos um concelho, aliás, como tem noticiado, com muita violência doméstica. Portanto, se queremos levar a igualdade a sério, temos mesmo de fazer esses planos municipais. Não há qualquer razão. Se há financiamento, não há qualquer razão para não o fazerem. Infelizmente, não vemos este executivo
a falar da igualdade, a falar da diversidade e do respeito pelo outro. Tem esperanças de conseguir aprovar alguma das suas propostas, sendo vereadora sem louro? Não tem receio que o partido dominante aproveite as suas propostas e fique com os louros, por assim dizer? Não, eu acho que aqui o que interessa é garantirmos que as propostas são passam e conseguimos realmente melhorar a vida dos tircenses. E garantir que a Câmara comece a fazer mais trabalho, porque a verdade é que, exemplo, aqui um exemplo muito simples daquilo que tem sido o desleixo da Câmara Municipal. Nós em Santo Tirso, como é do conhecimento de todos, temos uma área florestal muito grande. E os municípios têm que fazer um plano municipal de defesa da floresta contra incêndios, para garantir que estão preparados quando acontece algum incêndio rural, a que nós estamos muito sujeitos aqui em Santo Tirso. Só há 3 municípios a nível nacional que não apresentaram nenhum com parecer favorável do Instituto de Conservação da Natureza e Floresta. E um desses 3 municípios é Santo Tirso. E isto mostra, por um lado, uma insensibilidade enorme por aquilo que é a vulnerabilidade que temos aos incêndios, mas também um desleixo inacreditável por parte da Câmara Municipal. Não percebemos porque é que faz isso. E obviamente é um problema, porque estamos sujeitos a esses incêndios e não estamos preparados, não temos um plano municipal devidamente aprovado para isso. E, por outro lado, não tendo esse plano municipal, estamos sujeitos, pela Direção-Geral das Autarquias Locais, a ter um corte de 35% do financiamento por não termos esse plano. E, portanto, se por um lado nos coloca vulneráveis em relação aos incêndios, coloca-nos também numa vulnerabilidade económica, porque podemos perder algum desse financiamento. E a verdade é que nenhum partido da oposição tem conseguido ter esta exigência, ir aos pormenores das coisas e perceber exatamente o que é que a Câmara Municipal tem ou não de fazer, ficam muito pela superficialidade da política. E o Bloco de Esquerda não, estuda mesmo os documentos e sabe exatamente aquilo que quer para a autarquia. E é exatamente isso que nós queremos. Queremos ser uma oposição exigente e de escrutínio. Se depois o Partido Socialista quiser aproveitar as nossas ideias, está à vontade, mas eu acho que as pessoas percebem quem será a oposição que mais estudará os dossiers daqui para a frente. Com problema, no imediato, temos a questão do aumento de criminalidade. É um assunto que é falado diariamente em Santo Tirso e, por esse motivo, normalmente eu abordo. É inegável que existe. Não sendo uma competência direta da Câmara Municipal, como se pode tentar resolver? Eu acho que podemos de duas maneiras, que até já referi. A primeira é pelo aumento do policiamento de proximidade, é essencial para esses casos, para casos de denúncia de violência doméstica, é essencial existir este policiamento de proximidade. A segunda, que a Câmara tem um papel muito importante, é no esvaziamento que nós vemos das freguesias em relação aos serviços. E porquê é que isto é importante? Onde é que acontecem muitos desses assaltos? Até infelizmente são na minha freguesia, e porque são sítios bastante isolados, porque não têm serviços, não têm a vida durante o dia necessária para que exista essa vigilância e para diminuir essa criminalidade. E em Santo Tirso temos um problema muito grave, que é nós temos uma densidade populacional muito, muito baixa. É verdade que somos um concelho muito grande, mas isso não justifica a baixa densidade populacional que temos. Nós em Santo Tirso nem 500 habitantes temos por quilómetro quadrado, e é um problema, porque maior densidade populacional significa que temos maior troca de conhecimento, mais inovação, mais serviços, que podemos colocar mais transporte, mais financiamento. Isso é essencial e, portanto, precisamos de aumentar a densidade populacional. Se temos uma densidade populacional tão baixa, significa que em Santo Tirso temos uma enorme possibilidade para crescer, com mais população, que atrair mais jovens. E essa maior densidade populacional nessas freguesias vai garantir que temos mais serviços, mais transporte, mais pessoas para fazerem essa vigilância e que estamos menos sujeitos a essa criminalidade. A questão da concessão da água pública em Indáqua é outro assunto que está na ordem do dia há meses, para não dizer há anos. O atual Presidente da Câmara Municipal voltou atrás na sua decisão de dezembro do ano passado de rescindir o contrato e agora anunciou a sua renegociação. Uma posição contrária à sua e à do Bloco de Esquerda. O que podem e o que pretendem fazer? Bem, aqui tem muita coisa para dizer. A primeira é verdade que em dezembro
O presidente da Câmara, Alberto Costa, garantiu que ia fazer um resgate da concessão da água. Nós sempre fomos contra esta concessão, que foi feita já há muito tempo e que foi feita por um período absurdo de 50 anos ainda água. Esta privatização garantiu que Santo Tirso estava sempre no pódio naquilo que era o preço da água e, portanto, as famílias pagavam muito pelo preço da água. E fomos contra a privatização exatamente por isso. Porque a água é um serviço essencial e, portanto, tem que ser público. Porque no momento de crise, como vimos na pandemia, que muitas câmaras diminuíram aquilo que era o preço da água porque as pessoas perderam os seus rendimentos, a Câmara Municipal ficou sem conseguir fazer nada porque tinha concessionado esse serviço. E, portanto, é errado concessionar. E depois, em dezembro, o Presidente da Câmara disse que ia resgatar o contrato. Falou-se logo do preço avultado que íamos pagar à Indaqua. Claro, porque estas empresas protegem-se sempre muito bem e nós deixamos que o contrato fosse assim. E por isso íamos ter que pagar muito dinheiro. Mesmo assim, o Bloco de Esquerda foi a favor, porque com esse resgate da água iríamos criar uma empresa municipal e depois fazer um plano de pagamento com os próprios lucros que depois essa empresa municipal teria e, portanto, estaríamos salvaguardados por aí. Entretanto, houve estes avanços e recuos e agora, há duas semanas das eleições, o Presidente diz que afinal conseguiu essa renegociação. E é verdade que foi discutido em Assembleia Municipal, na última Assembleia Municipal, isso. Mas vamos olhar para os números e para o que a oposição não disse na Assembleia Municipal. Atualmente, as famílias pagam muito pela água. É uma média de 270 euros por ano, portanto, 20 e poucos euros por mês, uma família de 3 pessoas. E é o mais caro a nível nacional. E diz agora o Presidente Alberto Costa que vamos ter uma redução de 35%. Isso significa que as famílias vão passar a pagar, em vez dos 270, 100 e muitos euros por ano. Continua a ser dos valores mais altos da área metropolitana do Porto e a nível nacional. E, portanto, esta redução de 35% continua-nos a pôr no pódio da água mais cara do país. E isto ninguém diz. Não percebo porque é que a oposição não diz isto. Nós vamos continuar com a das águas mais caras na área metropolitana do Porto e a nível nacional. E, portanto, isto não resolve. Esta renegociação não resolve. E se 50 anos era muito, que era a nossa concessão, agora ficamos com mais 50 anos, com 50 anos mais 15. E, portanto, 65 anos de concessão à Indaqua. Daqui a pouco eu me vou me reformar e continuo a pagar água à Indaqua. É inaceitável. Mas eu acho que todos percebemos que o Presidente da Câmara nunca quis fazer o resgate da água. Portanto, faltou à verdade aos tircenses. Tentou fazer uma espécie de bluff para conseguir renegociar com a Indaqua, uma renegociação que não serve os tircenses, porque vamos continuar a pagar dos preços mais elevados pela água e, portanto, faltou à verdade e colocou Santo Tirso numa vulnerabilidade enorme. Agora, que empresa é que vai acreditar no Executivo Municipal quando quiser defender o bem público? O Presidente Alberto Costa dizia em dezembro, quando anunciou o resgate, que estava a defender o interesse público dos tircenses, e é verdade. O resgate da água é a única maneira de defendermos o interesse público dos tircenses. E colocou agora Santo Tirso numa vulnerabilidade enorme, porque já nenhuma empresa vai acreditar naquilo que o Executivo disser. E, portanto, eu acho que não beneficiou ninguém. E para além de irmos continuar a pagar o preço mais caro pela água, também não resolve o preço tão elevado que pagamos pelo tratamento de resíduos às águas do Norte. E, portanto, é uma solução que não resolve nada e que só nos colocou numa situação, colocou Santo Tirso e o Executivo numa situação muito mais frágil. E eu não percebo porque é que a oposição não fala desta redução de 35%, que em nada vai resolver. E agora a única coisa que sabemos é que vamos continuar ligados à Indaqua mais 15 anos do que os 50 anos inicialmente previstos. Antes da mensagem final, faço uma pergunta de retrospectiva. Apesar de fazer todo o sentido termos falado quase só do presente e do futuro, tendo em conta que é uma entrevista sobre uma candidatura à Câmara Municipal, nestas eleições temos 6 candidaturas à Câmara. Nas últimas eleições tivemos 4.
Ainda assim, temos um só partido que domina praticamente todas as áreas do Conselho e é poder há 38 anos. Por que motivo, na sua opinião, isso acontece? Bem, as câmaras municipais têm a característica do Executivo conseguir ter uma rede de poder enorme e de influência que faz com que continue no poder. Mas agora, mais importante que isso, é termos uma oposição a sério que leve as propostas dos circenses e os problemas e que faça com que se sentir se o Executivo deixe de achar que está tudo bem, porque não está, e o Bloco de Esquerda será finalmente essa oposição. Para terminarmos então a nossa conversa, qual é a mensagem que quer deixar a todos os habitantes do Conselho de Santirce? Quero deixar uma mensagem de esperança e de confiança. É verdade que o Bloco de Esquerda concorre pela primeira vez, que as pessoas que aparecem a dar a cara pelo Bloco não estavam na política nacional nem na política tircense, e por isso sei e sabemos que temos que ganhar essa confiança dos tircenses. Mas pedi essa confiança e pedi essa esperança, porque a verdade é que votar nos mesmos vai nos dar as soluções do costume. E nós vamos passar por uma situação de crise económica e de crise social e, portanto, precisamos de soluções inovadoras, de soluções diferentes. Precisamos de pôr Santo Tirso finalmente em tempos modernos ou à frente do seu tempo, e tenho a certeza que com esta equipa o conseguiremos fazer, e faremos tudo nesta campanha e nos próximos 4 anos para merecer essa confiança dos tircenses. Em nome de Diário Santo Tirso, agradeço então mais uma vez a sua disponibilidade para esta entrevista e desejo toda a sorte, quer a nível pessoal, profissional e também na sua campanha. Mais uma vez, obrigada pelo convite.